filha da puta, de me pôr aqui alguma coisa da Carla Barbosa. Filha da puta! Depois diz que não é bem fiquista. Eu acho que o presidente vai ser uma bosta. Este Rui Gomes da Silva nunca vai pôr aqui os pés. Ele é que mandou pôr essa merda assim, cara. Vou brincar com a puta que os pariu. Caralho. Daí o... Nunca vai pôr aqui os pés! Nenhum dos últimos candidatos... Sim, há aqui um adepto que está mais exaltado, tirou a tarja que estava na cara de Rui Costa assim que soube que Rui Costa era o presidente do clube. É assim, fez a questão de parar o carro aqui no meio da rotunda. Fez